Você falou que até solteira você tinha esse posicionamento. Então, como que teve que ser a abordagem desse homem para entrar na tua vida? Se eu te Ou falar. e o que que você pode contar a sua experiência própria, vai ser muito legal pra gente ouvir, mas também o que você recomendaria para as mulheres observarem num homem, então, que tá. Eu vou começar por essa. O que observar no homem? O mundo que a gente está vivendo hoje é mulheres. Cai fora dessa modernidade que estão querendo plantar na nossa cabeça. Que homem não Perfeito. presta, nenhum homem Perfeito. presta, demonizando o homem. Sabe o que está acontecendo? Os homens estão desistindo das mulheres. Estão com medo das mulheres. E as mulheres estão perigosas. As mulheres estão perigosas. Elas estão muito perigosas. Você acha que eu oriento o quê, o meu filho? Cuidado, filho. Daqui a pouco. Olha só, É. gente, a que ponto a gente chegou? Eu tenho uma menina e eu tenho um menino. Eu oriento para minha menina. Se valoriza. Se valoriza, não pode isso, não pode aquilo. Não tem modernidade. Não tem modernidade. A mulher que é rodada, o homem não quer. O homem legal, o homem não quer. O homem quer aquela que tá ali, né, no conceito que não é a rodada da história. Que é o privilégio. Menino, pro meu Biel, você tem que ter cuidado. Daqui a pouquinho, gente, meu filho tá adolescente, tá jovem. Cuidado, meu filho. Porque hoje em dia as mulheres estão fazendo, bancando a malandra. Porque a gente já teve vários casos, infelizmente, a malandra para prejudicar o homem quando ela não tem aquele homem. Então ela inventa. Quantos casos a gente vê aí de invenção mesmo, de maus tratos, de abuso e Sim, de agressão. violência e de tudo mais, e coisas ainda mais graves que acaba com a vida de um rapaz. Homem preso que não fez nada. Exatamente. Então as mulheres estão perigosas. Então eu tenho os dois em casa e é assim que eu cuido dos meus, eu educo os meus em casa. E é muito triste, porque eu acho que não precisava chegar a esse ponto, né? Então hoje, mulheres, para com essa modernidade de, pode tudo, é liberdade sexual. Isso é libertinagem. Aí o outro casal, casado há 20 anos, do nada somos poligamia. Aqui tem várias Que pessoas. isso, gente? Isso é safadeza, gente. Não existe poligamia, existe safadeza. Não existe poligamia. O que que é poligamia? Cara, meu marido é Putaria, tio. meu. É O meu putaria. marido é meu. E é só meu. E ninguém olha, ninguém Você é encoste, louco. nada. Então, essas modernidades estão acabando mesmo Vai lá. com relacionamento. Estão acabando com família. E tá acabando. Então, assim, o que que a mulher tem que ver hoje? É posicionamento do Mano. homem como homem, não como moleque. Se o cara já tá contigo, cheio de desculpa, cheio de mamãe. Ai, gente, cai fora, mas eu amo. Eu tenho um filósofo que eu sou apaixonado. O nome dele é Silvinho, meu pai. É meu, ah, Meu pai. Ele sempre falou para mim: quem gosta, come bosta. Ai, ama, você tem que amar você. sim. Aí você ama o cara apronta com você já no namoro. Ele já apronta no namoro, mas aí a mulher vai pensar, mas quando Quando casar, casar vai ser diferente. vai piorar, minha filha. Aí daqui a pouco a mulher tá lá, vítima de agressão. Não estou defendendo o agressor, né? Continuo sendo agressor, a pessoa é agressora, é agressor, não estou Tem que defendendo. Mas, pagar. gente, a mulher já viu lá no namoro. Claro que tem casos que isso são ocultos, né? Realmente a pessoa casa com um príncipe encantado e do nada o cara se transforma. Isso já é outra coisa. Que Mas é a exceção, eu acho. 90% lá no namoro ele já Mostra. mostrou que ele é um preguiçoso, que você vai precisar sustentar, que você vai ficar acabada, você não vai Mano. ter tempo de cuidar de você, você vai ficar um lixo porque o cara é preguiçoso, vai ficar com a bunda sentada no sofá e você tem que Mesmo trabalhar. assim, em casa. E ela vai casar, porque ela gosta. Mas quem gosta, come bosta.